A Itatur foi criada há uns 15 anos atrás para ser a empresa que fomentaria o turismo em Itá. Ela foi criada exatamente com isso, o próprio nome da empresa já diz isso. Ela, inclusive, os administradores, os primeiros administradores, apesar de eu ser acionista dela desde o início, mas eu fiquei uma época na cidade, depois saí, né? E eles usaram essa empresa para ter fundos. Foi, acho que uma das, se não me falo a memória, foi uma da empresa que financiou o projeto do Parque Termal de Itá, o primeiro parque. Tá? Ela ajudou a construir a nossa prainha aqui. E depois ela fez uma permuta e se tornou acionista da Companhia do Mineral de Itá, sendo minoritária, né? Mas é uma das acionistas junto com o município. A maior dificuldade que eu vejo aqui em Itá ainda hoje, né, já desde o princípio, é a falta da cultura para o turismo das pessoas do nosso município. Demora tempo, isso não é uma coisa que se faz de um dia para o outro, né? Uma coisa que eu calculo, sempre brinco, o pessoal diz que uns 30 anos a gente vai aprender a fazer turismo aqui. Claro, não podemos esperar todo esse tempo, né? Mas essa mudança cultural, ela está se fazendo devagar, mas está se fazendo. Eu acho que o Grupo Eco, na verdade, ele que está sendo a ferramenta que está, a gente deve utilizar, está sendo utilizada para fazer essa mudança cultural. Eu acho que é muito importante a participação do Grupo Eco nessa mudança de mentalidade, não mais do que de trazer empresários para investir em Itá, porque se você conseguir criar uma mentalidade de destino turístico para Itá e investir em turismo, vai ser uma consequência.